Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lojinha da Sonzinha. Eu sou a Sonzinha. Vou mostrar como fazer esta mochila de tecido muito simples e fácil de fazer. Se gostar, carregue em gosto e se não está inscrito, eu convido a inscrever e ativar o sininho que está aqui por baixo do vídeo e ao ativar, quando eu editar um vídeo, vocês recebem uma notificação e assim ficam a par dos tutoriais. E partilhe com os amigos que ajudam a crescer o meu canal. Vamos ver o passo a passo? Vão precisar de um tecido com a medida de 80 por 30 de altura. Cordão ou fio, 1,40m cada um. Passa-fitas ou um alfinete bebê. Alfinetes. Tesoura. Fita métrica ou régua. Ferro de engomar e máquina de costura. Primeiro, vocês vão fazer um zigue-zague por todo o tecido, para ele não esfiapar. Eu já fiz, para poder adiantar. E de seguida vão dobrar o tecido, ficando o direito para fora, deste lado e deste. Nesta parte de cima, vou medir daqui para baixo 7 cm e daqui para baixo também 7 cm. E vou marcar com um alfinete. Da marcação para cima, vou fazer uma pequena dobra, mais ou menos 1 cm, e dobrar novamente. Da marcação, vou dobrar 1 cm e dobrar novamente. Assim. E alfinetar. Deste lado vou fazer igual, 1 cm mais 1 cm. Vou fazer igual a este lado, de cima para baixo 7 e de cima para baixo outros 7 e medir 2 vezes 1 cm para dentro. Vou à máquina de costura e vou cozer aqui na beirinha, arrematando início e fim, este aqui e estes dois também. Já cozi os 4, assim como este. Depois destas dobras, vou fazer mais outras dobras. Na parte de cima, vou dobrar 1 cm e vincar aqui com os dedos. Podem ir ao ferro de engomar se quiserem. E agora para baixo, eu vou colocar 3 cm porque o meu fio é um pouco grosso. Mas se vocês acharem que com 2 dá, coloquem. Eu vou colocar 3 porque o fio depois vai passar de um lado para o outro e convém que seja um bocadinho largo. Vou medir 3 cm. Pineto. 3 cm e também vou alfinetar deste lado também, ficando assim. Dobrei 1 cm e mais 3. Agora vou fazer igual a este lado. Dobro 1 cm, vou vincar um pouco com os dedos, vou dobrar mais 3. Tinto e alfineto. Agora vou à máquina de costura e vou cozer aqui embaixo, rematando início e fim, e esta costura também. Já cozi. Agora vou colocar direito com direito, alfinetar aqui a parte de cima para ficar certo. Aqui de baixo para cima vou medir 2 cm, marcar com o alfinete, dá mais 3 cm e marcar com o alfinete. Vou fazer igual deste lado. 2 cm e mais 3 e mais 3 cm. Vou à máquina de costura e inicio aqui rematando, continuo até aqui, remato, não coso aqui e coso também esta parte aqui embaixo.
Inicio rematando e finalizando também rematando. Esta aqui é para meter depois o fio. Vai ficar em aberto. E vou fazer igual deste lado. Vou iniciar aqui, depois desta dobrinha, e continuo até aqui, remato, deixo ficar esta parte por cozer e faço também aqui rematando. Já cozi por todo, deixando ficar esta abertura e esta também. Os alfinetes aqui em cima era para poder cozer direitinho para baixo. Agora com o alfinete bebê vou enfiar no fio e vou agora também enfiar aqui dentro. Vou sair aqui neste e vou entrar novamente. E vou sair junto com este. Vou dar um nó. E vou também enfiar o outro. Comecei deste lado, agora vou começar deste. Vou dar também aqui um nó. Os dois fios já têm um nó. Vou ter cuidado de colocar direita a corda. Ele saiu por aqui, para não ficar entrelaçado um no outro. Vou meter para dentro e sair aqui neste buraquinho. Onde inicia aqui dos 2 cm para baixo, é onde eu vou encostar o fio, está aqui por dentro, ficando só um nó para fora. E encosto as duas cordas uma à outra, por dentro. Alfineto. Este cordão vou fazer igual, vou meter para dentro, mas tendo cuidado se não está entrelaçado com o outro fio, meter para dentro e a pontinha saindo para fora, o nó. Vou arranjar colocando os dois para baixo e alfinetar. Vou à máquina de costura e vou cozer este bocadinho, rematando, e este aqui também. Já cozi. Convém reforçar a costura de um lado e do outro. Agora vou virar para o lado direito. Está pronta a mochila. Espero que tenha gostado e se gostou, não se esqueça de clicar em gostei e deixe ficar o seu comentário. Muito obrigada por ter assistido e espero por si brevemente e um beijinho grande.